E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Se você quer ter uma carne de excelente qualidade, que faz muito bem para a saúde e com um preço bem acessível, gente, é só você criar peixe. Aqui você vai ter carne para sempre com muito baixo custo. Pra você ver o tamanho do meu tanque. Nesse tanque aqui, pessoal, ao todo são 50 mil litros, ó. Esse tanque eu gasto R$200 mensais com energia e ração para os peixes. Hoje eu devo ter uns 400 quilos de peixe aqui, ó. Aí você faz a continha aí, você vai gastar R$200 por mês. Dá R$2.400 por ano, não é isso? E eu tenho 400 quilos de peixe aqui. O quilo do peixe está em média R$18. Olha só, que maravilha. Então você tira o seu gasto, ainda sobra muito... muito peixe ainda. Dá até para vender e tirar o lucro. Se você quiser, dá para você tirar o que você gastou, comer a carne e ainda sobra um dinheiro. Fora a diversão, ó. Esse aqui é o tanque que é onde é que está os tambacus. O tambacu, pessoal, ele já é um pouco pior para cuidar, que ele demora bem mais tempo do que a tilápia. Porque o tambacu já é mais sensível ao frio. A tilápia já resiste melhor. Esse aqui está os lambaris. Daqui a pouco ele sobe e começa a jogar água para todo lado. As tilápias já não tem erro com elas, ó. Elas come muito. Deixa eu ver se eu... Olha lá, ó, a porrada que os tambacu dá. Aí, pessoal, apenas R$200 por mês, eu tô criando essa quantidade de peixe aqui, ó. E esse sistema meu dá para criar sem susto nenhum de 800 a 1.000 peixes. Uma densidade boa para esse sistema meu, 50 mil litros de água. Que assim, com 6 meses, eu consigo tirar a quantidade boa de carne sem ter percas. Porque se você encher o tanque de peixe, gente... não vai crescer nada não, vai ficar horrível o desenvolvimento dos peixes. Pessoal, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, hein?